Você sabia que tem uma pilota da W Series que pintou seu capacete inspirada no Ayrton Senna? Se você não sabe quem é, eu conto no vídeo a seguir. Para quem não conhece, eu sou a Nathalie De Vivo e esse é o Elas na Pista. E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Bom, eu acredito que é inegável dizer que Ayrton Senna, ele ainda exerce uma grande influência na Fórmula 1, no automobilismo de forma geral, até os dias de hoje. Quando o piloto corria lá nos anos 80, 90, ele deixou sua marca na categoria, mas ele até hoje ainda é lembrado, ainda é usado como referência, ainda é visto como um herói. Acredito que sempre quando a gente fala de Fórmula 1, a gente fala em corridas de carro, um dos primeiros nomes que vai aparecer na cabeça de fãs, ou até mesmo até de quem não assiste as corridas, é Ayrton Senna. Hoje a gente pode dizer que um dos fãs mais emblemáticos e mais conhecidos, mais famosos do tricampeão brasileiro é o Lewis Hamilton. O inglês da Mercedes, heptacampeão de Fórmula 1, já disse, né, diversas vezes o quanto ele tem no Ayrton Senna uma inspiração, o quanto gostaria de ter dividido as pistas com o brasileiro, o quanto ele lembra dos domingos que ele assistia às corridas do Senna. Então, ele chegou até mesmo a ganhar uma réplica do capacete do Senna, então eu acredito que o Hamilton, ele aí é um dos fãs mais famosos, mais conhecidos do piloto brasileiro. Mas a gente também não pode esquecer daqueles que também tem no Senna um herói, um ídolo, e que não são tão conhecidos assim. E eu acho que um exemplo bom disso é a Gosia Rudest. Não sei se é assim que fala sobre o sobrenome dela. Ela é uma pilota de 27 anos, polonesa, e que ressaltou que tem em Ayrton Senna um herói de sua carreira e de sua vida. Apenas uma pequena introdução de quem é a pilota. Ela já participou, por exemplo, de diversas edições das 24 Horas de Dubai. Desde 2015 ela corre a prova. Ela já venceu duas vezes, inclusive a última foi no ano passado, em 2020. Ela também já chegou uma vez na segunda colocação e na terceira colocação. Ela também já disputou campeonatos de GT4, já correu na Audi TT Cup e disputou a temporada 2019 da W Series, onde ela somou aí 10 pontos. Teve uma temporada um pouquinho complicada, mas ainda não terminou zerada, conseguiu aí somar alguns pontos. Bom, mas quem vê o capacete da pilota da polonesa, que fala que além do Senna, um dos seus heróis é o Robert Kubica, e é até, né, dá para entender, porque o Kubica também é um piloto polonês. Ela disse que o seu capacete, primeiro ela falou que não é um capacete muito chamativo, não tem cores muito fortes, porque ela fala que gosta de ser vista de forma clara na pista, mas que deixa aquela mensagem de que ela é uma pilota que briga duro nas corridas, né, nas disputas. Mas ela falou que o capacete dela é bastante especial, porque foi ela e um amigo designer dela que desenharam todo. Ele é pintado pela Bell e explicou que todos os capacetes dela são amarelos por conta do Ayrton Senna, e que eles aproveitaram e ainda deixaram uma faixa verde, como vocês podem ver aí na imagem. Eu acho que dá para ver sim bastante a semelhança, dá para fazer bastante a comparação. Ela disse que é apenas inspirada no Ayrton Senna, o amarelo com o verde. Dá para ver bastante, ó. Vou deixar aqui agora os dois capacetes lado a lado para vocês compararem por vocês mesmos. Mas eu achei bastante legal isso. Mas ela disse que os capacetes dela também tem uma bandeira, né, polonesa, já que ela é polonesa, né, que fica em vermelho, e no topo tem o símbolo de seu país, que é uma águia, e atrás tem o número da sorte dela, que é o número 3. Ela disse que sempre quando ela pode, ela corre com o número 3. Ela já correu na W Series com o número 3, na GT4 European Series, então é o número da sorte dela. Mas eu achei bastante legal isso, uma pilota polonesa de 27 anos dizer que tem Ayrton Senna, uma de suas grandes inspirações de vida, de carreira, o ver como um herói em sua vida, e inclusive fez aí um capacete com umas cores bastante semelhantes, bastante inspirada no capacete do tricampeão brasileiro. Bom, pessoal, o vídeo de hoje é esse, é mesmo para trazer essa curiosidade. Eu achei bastante legal essa história. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam, se vocês acharam parecido, se vocês acharam que não tem nada a ver. Compartilha também com todo mundo que gosta de Senna. Eu quero ver todo mundo comentando o que achou do capacete da Gosia.
E também não esquece de deixar aquele joinha, que é para mostrar para o YouTube que o meu vídeo é relevante, para entregar para mais gente. E também não deixe de conferir o clube de membros do canal do Elas na Pista. Lá vocês encontram conteúdo exclusivo, lives exclusivas, um grupo no Telegram. Então confere lá, vê qual plano se encaixa melhor com você e continue apoiando o Elas na Pista a ir cada vez mais longe. Por hoje é só, valeu pessoal e até a próxima!